beleza? Eu sou o Vanderlei Oliveira. E eu sou o Briano Ateu. E hoje a gente tem que mandar beijo pra uma galerinha, hein, pai? Mais uma galerinha? Legal, legal. Tem, Pietro, sabia que tem o Otávio, filho da Grace Onofre Petrovski? Acho que é isso, Petrovski. Eles são de Santa Catarina, Florianópolis, e ele tem 3 aninhos, Pietro. Adora você. Um beijo, um beijo no fundo do coração. É, o Otávio diz que não vai dormir sem assistir os teus vídeos, cara. Que top, né? Uau, eu também não durmo sem assistir. É isso aí. Também mandar um abração para o Brian Ferreira. Ele só colocou que mora em Mauá. E ele é Mauá, deve ser São Paulo, né? Então, um abração pra você, Brian, tudo de bom. Um beijo no fundo do coração, Brian. Também, Pietro, tem aqui, olha, o filho da Viviane Gomes. Eles são do Rio de Janeiro. O nome do gurizinho é o Ítalo de Carvalho Cunha, Pietro. Diz que adora você, mandou um beijão pra você, cara. Um beijo no fundo do coração. Isso aí, galera. Se você chegou no nosso vídeo, não deixe de avaliar. Deixar aquele like... Para avaliar os vídeos. Também se inscreva no nosso canal. Vai lá, aperta o sininho das notificações para receber nossos vídeos. Que são postados de segunda a sábado, às 9 horas da manhã. Isso, às 9 horas da manhã nós postamos um vídeo bem topzera. Também não deixe de seguir a gente lá nas nossas redes sociais. Que é o Facebook, o Instagram e o TikTok. Legal, siga a gente lá, que nós temos postado altos conteúdos bem topzera lá, beleza? Bora pro vídeo, Pietro! Fala galera, beleza? Aqui é o Pietro Natel e hoje eu vou mostrar alguns dos meus ventiladores. Tem uns que já estão aqui. Esse daqui é o Britânia Protect 30. Ele é um Britânia de mesa. Aqueles que a gente usa na mesa quando você tá com calor ou na cozinha. Daí você liga ele assim, ó, faz um vento gostoso. Azul também. E ele é bom, muito bom. Tem esse daqui que é o Wicasa, uma marca nova que a gente não conhece. E daí a gente descobriu hoje. Daí ele é um ventilador de coluna, só que a coluna dele quebrou. Ele é igual esse daqui de cima dele. E é um ventilador bom também. Ele tem a capinha, mas a capinha dele tá aqui. Esse daqui é o Mondial. É o Mondial. Ele é um Mondial de 6 pares. Ele faz mais vento e ele é 140 watts. Muito bom também. Ó. Também tem esse daqui, ó, que é bem de comum, igual esse, ó. Que esse é menor. Tipo aquele de pedestal, só que ele é
preto e ele é, não é de pedestal. Vou ligar aqui. Se você gostou de algum, escreva nos comentários. Ah, qual ventilador que você tem na sua casa? Escreva nos comentários para eu ficar sabendo.